me afogar. Tentam me separar de ti, oh Senhor Jesus. Oh, quantas vezes somos usados, quantas vezes não temos misericórdia. Sabemos enxergar tua presença. Espírito Santo, Espírito Santo de Deus, queremos tua companhia, queremos tua companhia todo dia. Quantas vezes somos usados como essa multidão? Quando a gente é egoísta e às vezes impede o nosso irmão de ter um contato mais direto com o Senhor. Você já parou para pensar se você tem facilitado o encontro do teu irmão com o Senhor, dentro da tua casa, dentro da tua igreja, dentro do teu trabalho? E essa é a multidão. É a multidão que tenta afastar dia após dia o nosso coração do Senhor. As tribulações estão aí a todo instante para dizer que você não é capaz. Mas sim, tu és capaz, porque o Espírito Santo de Deus, ele passa por todos os lugares. E por mais que essa multidão, que essas tribulações tente te afastar, te impedir que você toque no Senhor, receba a tua cura, não adianta não, amado. O Espírito Santo de Deus passeia por todos os lugares. Todos os lugares da nossa vida. É dentro da nossa casa, é no nosso trabalho. Então não adianta. Quando a multidão vir, quando a tribulação te assolar, não temas, Deus é contigo. Não temerei, não temerei, Senhor, mal algum, Senhor, porque o teu Espírito Santo passeia nesse lugar. Ele incendeia esse lugar, incendeia teu coração com fogo do Espírito Santo. Passeia nesse lugar, incendeia esse lugar com teu fogo. Mais uma vez pro Senhor, creia nessa noite. Vá neste lugar, neste lugar.
presença, toca-me, Senhor, mais forte. Amém.